galera Backwar, sobrevivência, bushcraft, galera tribo mateira aí. Vou mostrar pra vocês aí como faz uma fogueira. Ela é ou fogueira de trincheira, bastante conhecido, ou em outros meios aí conhecido como fogueira tática, que ela vai servir para você não ser visualizado pelo seu inimigo ou na função que você deseja aí. Ela consiste no que? Primeiro buraco, você vai fazer do tamanho da sua panela, do tamanho da sua grelha, se você quiser mais fundo ou algo que você for pôr aqui em cima. Esse aqui é do tamanho da nossa panela que nós vamos fazer aí o café. Desse outro lado, você vai fazer um outro buraco com a linha do vento. Você vai medir por onde o teu vento está vindo. No nosso caso, o vento está vindo de lá. Ou seja, você vai fazer ela com uma entrada, como se fosse uma rampa aqui, uma descida e um buraco ligando os dois. Ou seja, você vai colocar a tua lenha aqui, ela não vai aparecer, no caso, o clarão do fogo, e vai fazer com que não indique sua posição. E aqui vai entrar o oxigênio para queimar a sua lenha. E agora vamos fazer aí a fogueira aqui para mostrar para vocês em funcionamento. Temos aqui o fogo para mostrar para vocês. Estamos aquecendo o café aí. Futuramente vamos fazer um review sobre essas panelas da Guepardo, muito boa, pegadora aí, ó. Para vocês fazer o fogo à noite. Esse fogo aqui é noturno, ou seja, à noite o indivíduo, que no caso você não queira que te veja, ele não vai ver a fumaça, entendeu? Não tem como ele visualizar a fumaça. E vocês veem que aqui não aparece o fogo, né? Agora eu vou tirar a panela aqui. Vou jogar um oxigênio aqui onde vai ser a rampa, para vocês verem o fogo aqui. Aí, ó. Depois que baixar e fazer a brasa aqui, vocês conseguem ir fazer a comida que for aí cozinhar, que vai dar boa. Ou seja, num dia que tiver um vento bom, tá tranquilo, pesadinho. Jogou a panela aí, ó. Tá de boa. Até o próximo vídeo aí, galera. Um abraço aí.